Bom dia, meus amores, já estou de volta e hoje nada mais, nada menos com quem? Com quem? Tcharam! Iniciamos as atividades hoje ao fazer o que eu mais gosto de fazer com aula de passarela, Que né, Ney? delícia! A gente vai arrasar. E poder aprimorar a minha passarela é sensacional e o Ney, ele tem esse trabalho muito detalhista para deixar a gente cada vez mais segura daquilo que a gente está fazendo e eu tenho certeza que eu vou melhorar ainda mais. E temos muitas coisas aí pela frente. Em breve vocês vão ficar sabendo e vocês vão ter que me aguentar agora, viu? Don't know how.